Oi gente, meu nome é Rafa e eu vou falar de um pouco das coisas de slime que a Ideal tem para oferecer. Vamos começar pelas colas. Tem a cola com glitter, tem a dourada e a prata. As colas neon, que é rosa, amarela, verde, azul, roxa e laranja. Tem os ativadores de 500 e de 120. Tem as colas transparentes de 500 e 1 quilo. Nossa, gente, é muita coisa. E também tem as colas pastel, cor amarela, rosa, salmão, azul, verde água e roxa. Gente, sério, é muito legal esses produtos. Então, gente, vamos falar das bolinhas Styrofoam. Ela deixa a slime muito mais divertida. Ela deixa com uma textura macia, é bem gostosa de apertar. Você coloca na slime e ela fica bem divertida. Olha isso. Já que eu falei dos floquinhos, vamos começar a fazer a slime. Eu vou fazer a com glitter. Eu gosto de colocar tudo, porque eu gosto de fazer uma slime bem grande. Então, gente, já que eu coloquei a cola, vamos colocar o ativador. Uma colher. Vamos mexer essa slime. Esse é um dos melhores ativadores que eu já vi, gente. Ó, já tá nessa textura. Não se esqueça que você vai colocar o ativador de pouco em pouco. Gente, olha essa slime como tá ficando. Vamos colocar um pouquinho mais de ativador. Mais um pouquinho. Vamos começar a colocar slime na mesa, gente. Que tá aqui. Slime gostosa. Gente, pra mim, o segredo de fazer uma slime é mexer. Porque mexer é o que faz ela... Opa! É o que faz ela dar consistência. Além do ativador. Vamos deixar um pouco aqui, passar ativador na minha mão. Gente, eu vou colocar uma espuminha aqui. Só pra ela ficar um pouquinho molinha. Vamos ver. Esse daqui é o do algodão docinho. Ai, que delícia. Vamos colocar umas bolinhas. Mergulhei. Ai. Tá muito gostosa e muito brilhosa, gente. Olha, cheia de bolinhas. Ó, e não tá mais grudando. Dá pra ver aqui, ó. Então, gente, esse foi o vídeo explicando que o Atacado Ideal tem um monte de coisas para oferecer de slime e como fazer uma slime bem bonita e legal. Vocês viram que legal essa slime que eu fiz agora? E se você quer conhecer todos esses produtos, vai lá na Papelaria Ideal, que tem 3 endereços. Um em Pirassununga e 2 em Porto Ferreira.
Tá bom, gente? Até a próxima. Tchau!